Só até sábado no Super Feirão Querixim Barreiros. Toda loja com descontos de até 50%. Eu disse 10, 20, 30, até 50% de desconto. Conjunto Box Casal, a partir de R$480 à vista. Roupeiro 3 portas de correr, a partir de R$298 à vista. É isso mesmo, só R$298. Tá muito barato. Sapateira multiuso, a partir de R$175 à vista. Super Feirão Querixim Barreiros, é o menor preço. Mas corra, pois acaba no sábado.